É, a gente às vezes confunde as coisas. Porra. Não é todo mundo que olha uma pessoa e já sabe quem aquela pessoa é. Às vezes a gente, né? Tem é, confusão, confunde. né? Confunde. É, até o Papa tem a ver aí. Né? Eu tive com ele. É. Eu tive com ele. Essa é a metade da história. Conta aí. Eu era estagiária, trabalhava numa agência de notícias chamada Reuters. Era o meu primeiro trabalho como jornalista, então aquilo para mim era grande oportunidade profissional. Se aquilo desse errado, eu não seria jornalista. E aí resolveram me testar, me escalaram para a maior roubada que tem quando você é repórter de política. Você vai cobrir o presidente da república numa viagem fora. Porque por que roubada, né? Porque não tem nenhum glamour. Você pode até ir para um país legal, uma cidade legal, mas você vai ficar sentado na sarjeta, porque em geral você fica. Exemplo, esperando o cara sair. Esperando sair, então você pega chuva, pega sol. Nessa história, a gente vai primeiro para Salamanca, porque o presidente da República tinha uma reunião de cúpula lá. Era o Lula. A Lula, lá atrás. 2004. 2004. É, 2004. Primeiro, primeiro mandato Lula. dele. Lula 1. E aí fomos para Salamanca, todos os jornalistas brasileiros, e tinha alguma coisa, alguma crise acontecendo com o Venezuela. E o Chaves estava lá. Quando o meu editor me liga, falou assim: oh, vai, vai rolar agora uma, uma entrevista, uma coletiva de imprensa, faça o que for preciso, mas eu preciso que você. Pergunte isso para o Hugo Chaves. Eu não sei falar espanhol. <laughs> é. E eu perguntava e ele, não, ele me ignorava. Ele estava aqui e eu aqui. Do Na nuca dele. Aí eu falava, presidente. E ele continuava respondendo para o xamã, por exemplo. Aí eu, presidente. Eu falei, se eu não fizer a pergunta que meu editor mandou, o cara já vai achar que eu não dou para o serviço. Hum. Aí eu tentava, tentava e ele me ignorava solenemente. Até que uma hora eu falei, eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou perguntar em espanhol, só que eu não sei falar espanhol. Rapidamente, eu desenvolvi uma técnica em que você fala rápido, copia a melodia, mas não encosta o lábio inferior no superior. Para falar espanhol. Ah. É um curso prático de espanhol, o Renato Zanetti. Como é que é isso aí? É isso aí. Isso é bom demais, hein? <laughs> e aí, isso? você falou assim? E ele me ouviu. Não! Sim! Sim, quando ele vira e faz zra, aí eu me desmontei, que eu estava preparada só para uma pergunta. Não para atenção total de um Não, Chaves. ele vira, Hugo Chaves vira e fala assim: minha filha, irra, tenho uma boca. Tenho apenas uma boca. Se eu tivesse duas bocas, eu responderia para você. E eu derreti. Porque eu era foca, foca é o jornalista que começa uhum. na, na profissão, não sabe muita coisa, inexperiente. E meu mundo caiu. E eu fiquei sendo trollada pelos colegas jornalistas como a colega que levou um fora do Guxá. E o Chaves era granducho? era. Ele era muito alto. Enorme. Ele era muito alto, então era, era um cara que te oprimia. Sei. De fato. É. <laughs> O caso é, né? Isso ele passado. trabalhava com isso. É. Era dele de o Era dele, nasceu assim. É. E aí a gente sai de salamanca e eu já corro para Roma. Pego um trem atraso, não sei o quê. Uma, uma saga. Quando eu chego em Roma, o presidente da República já tinha chegado. Então eu já chego recuperando. O que, que ele disse e tá? tal? Os coleguinhas passavam e eu passava para o meu editor tá. no Brasil. O Lula um dia some. Ele estava lá na embaixada, hospedado na embaixada, e a gente na portaria e nada dele sair, nada dele sair. Eu Falei rapaz, a conversa prosa está esquisita, ele não está aí não, não está. Apurei, tá, e aí ficou aquela discussão e tal. E aí chegou um jornalista, o Kennedy Alencar, que era tinha muitas fontes e tal. Ele falou assim é, ele não está aqui não. E ele, deu um, ele sumiu. Ele sumiu. E você imagina um atestado de incompetência para um jornalista que perdeu o presidente? Que perdeu o presidente. Você imagina se acontece alguma coisa, você, não, você está no país, você está na cidade, você está na esquina e você não vê. Aí a gente resolveu montar grupos. A gente tinha informação pelo Kennedy que ele tinha ido fazer turismo, usar um pouco do tempo que ele tinha lá off. Então era de bar em bar. Era, é. mas, era... mas era assim: no caso de bar em bar era assim, Vaticano, Coliseu, né? Cê. Era um negócio para o mar. É. O meu grupo passou, ia passar pelo Coliseu, mas um lugar que eu não me lembro, e o Vaticano. Uhum. Toda a gente se falando pelo telefone, e aí, achou? Não, eu tô aqui na tal lugar, na Fontana de Treve, não tá, tal, tá, não sei o que, Alguém parece que viu uma muvuca. É, porque não é o Lula sozinho, era ele com uma. Era o Lula, a primeira-dama e mais os e Ih, todos soja, claro. Exato. Então, não é claro. O Lula passou escondidinho. Passaram 100 pessoas escondidinhas. 100 pessoas. Né? E você não viu. Exatamente. Uhum. E aí eu comecei já a frio, muito insegura, quando a gente pisa lá no Vaticano. Abre uma janela assim. Era o Papa. Era o Papa? Era o Papa. Saiu o Papa, abraçado com o Lula. É... Não. não, só o Papa. Só o Papa. Eu falei, gente, olha só, não vai dar certo isso. A gente achou já o impossível que Eu era o Papa. o Papa. Não vamos achar o Lula nessa, vamos voltar. E todo mundo voltou. De fato, ele já tinha dado um rolê, já tinha tirado foto. Tal, não sei o que e a gente tinha perdido essa parte da história. Fábio, todo mundo tinha perdido. Ah, pelo menos então, isso. Então não era só eu. Aí, atestado de. É. Né? Todo mundo errou junto. Ninguém errou. Ponto, ninguém errou. A minha última chance era Moscou, porque de lá o Lula ia para um evento de um dia no Kremlin. Se eu perdesse esse evento, eu perdia o evento todo. Chego no hotel, me troco e o ponto de encontro da comitiva presidencial com os jornalistas era na Praça Vermelha. Eu chego atrasada e eu estava desbaforida, suada, porque quase que eu perco essa agenda. Quando eu chego na Praça Vermelha, que eu vejo que eu era o um ministro da Agricultura, eu olhei para ele e pensei que eu estava encontrando alguém da minha família. Eu falei, ô, oh, ministro, coisa boa ver o senhor. E ele não entendeu nada. ministro da Agricultura <laughs> <laughs> brasileiro. Brasileiro! Roberto Rodrigues. eu Falei, ô, ministro, que coisa boa. Bom, entramos no Kremlin. Quando eu me dou conta. Eu estava numa área reservada para a comitiva presidencial, eu não podia estar tá ali. <laughs> Ninguém te barrou que você estava com o ministro. Mas eu sabia, falei: bom, então, jornalista tem que entrar onde. Claro. Não é para entrar. Tá, deixa eu ficar quietinha. Eu fiquei tá quietinha, conversando comigo. Ele falou, o ministro como é que está a família e tal, não sei <laughs> o quê? E aquela medida provisória e não sei o quê. E ele, achando que eu estava interessada naquilo, mas eu estava interessada, era em pegar uma declaração do Lula. Claro. De repente, a gente está nesse, nesse grupinho, o ministro sai e tinha um barbudo que eu achava, presumia, tinha cara de brasileiro, presumia que era brasileiro. Nunca eu estou assim e viro, eu esbarro um baixinho, uhum. desse tamanho assim. Aí ele sorri, eu falo, e continuo aqui, ignoro solenemente aquele baixinho. Sei. E vou falando, e vou falando, e vou falando, e vou falando. De repente, abre a porta para a imprensa chegar. E eu estava num lugar fora do cercadinho da imprensa, chama -se cercadinho. Sim, Aí o jornalista falou assim, ah, tô, o que você está fazendo aqui? Eu falei, então, cheguei aqui, não sei como é que estava. Entrei aqui meio entrei. sem querer. Ele falou, você está... O Putin está atrás de mim. Eu falei, quem? O Putin presidente da Rússia? Era o Putin presidente da Rússia a quem eu tinha ignorado solenemente. Como é que eu ia saber que aquele homem que fica sem camisa, o Putin que pós? Pode... é enorme. Eu achava, eu achava que ele era grande, feito Hugo Chávez. Não, é desse tamanho. Ele é um pitoco. Ele é um pitoco. Quando eu fiz isso, falei Jesus Maria Jesus. Você ignorou só o dono do creme? Eu ignorei. Passa, corta. Eu volto contando essa história e todo mundo, de novo, tirando o sarro de mim. Oh. Pô, olha só, que mico. É a estagiária... Podia ter conseguido uma declaração do <laughs> Imagina Putin. Imagina, um, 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 um furo internacional, uma declaração do Putin. Imagina. Ai, pô, olha só, a estagiária, que mico e tal, tava do ladinho do Putin, não fez uma pergunta. Aí eu viro e falo assim, também, gente, ditador baixinho não dá, eu achava que ditador era tudo grande. Eis que o barbudo... O brasileiro barbudo. Que não era brasileiro, sai do meu ladinho... Atravessa aquele salão imenso com as portas de ouro. E ele vai e fala o Putin. Ele era o tradutor do Putin, do português, para o russo. Nessa hora, as minhas. Eu perco todo o movimento das pernas. É só acerto. É só acerto. É só acerto. Eu já acho que eu não volto pro Brasil. Meu um dia Deus. Eu... eu já, eu já ia... quero avisar até o Putin, eu não conheço ela. Putin. I'm so sorry. I don't, uh... I don't. I don't. <laughs> que loucura! E ele que ele, ele, ele você pro Putin! Eu não sei. Não sabe? Bom, se você tá vendo, não, não falou nada. Não falou nada. Não eu, ele pode ter falado alguma coisa que importasse, não que eu, né? E aí eu falei, gente, e agora? E se o Kremlin, olha só a mania de perseguição, telefona pra Reuters, meu editor, lá no Brasil, e disse assim: olha. Sua jornalista, sua repórter foi desrespeitosa com o presidente da República. Chamou ele de ditador. E eu fiquei com mais medo de ser demitida do que ficar lá e nunca mais voltar. Que loucura. Mas nada aconteceu, e não eu Não pegou tô declaração aqui. nenhuma? Não peguei, foi um fracasso. Que viagem horrível. Eu nem sei porque eu tô. aqui. Não, não, não. Todas você errou. Eu errei todas. Uma por uma. Todas. Eu levei um fora do Hugo Chaves fui atrás do Lula, um encontrei o Papa, Lula, tomei um perdido do Lula, e, e, esbarrou no, e, e um no Putin, ignorei o Putin e ainda disse gente, mas eu achava que ditador era grande. Que loucura! A gente falou com o Putin, ele mandou um vídeo. <laughs> <laughs> <papo> <laughs> É, às vezes a gente não reconhece mesmo. Não, não. Não, né? Às vezes não. você bate o olho e não sabe quem é. Vladimir, como é que não né? lembra? Vladimir. Vladimir.